E aí, seguidores do canal, tudo bem? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Pessoal, vamos lá, né? Hoje é dia de eliminação, vamos ver qual dupla é que saiu hoje, né? Vou mostrar pra vocês aqui o vídeo na íntegra, íntegra né? O discurso do Tadeu para a dupla que foi a eliminada de hoje o título tá aqui em cima no vídeo né Vocês devem saber embaixo na verdade né Vocês deve saber quem já saiu mas vamos lá né vamos reagir então a este discurso né Vale lembrar né que o a dupla que foi eliminada vai para o quarto secreto e depois vai ter uma nova votação né para sair mais uma pessoa né vai sair só um uma, uma pessoa da dupla do, do quarto secreto então Bora lá então ver este discurso, né, pessoal? Como sempre, né, a tela vai estar tá assim por causa dos direitos autorais, né? Vamos lá então, pessoal. Pessoal, esse aí é Fred Marina. Então foram os eliminados de hoje, né? Comente embaixo sobre aí, pessoal, sobre a eliminação dos dois, né? E vamos ver, né, daqui a pouco eles entrando né, no quarto secreto do Big Brother Brasil, né? Daqui a pouco eles vão para o quarto secreto e vamos trazer para vocês aqui. Bacana, tamo juntos e até o próximo vídeo, pessoal!